Personal Car em Sobral. Uma oficina mecânica completa com serviços especializados, como revisão preventiva, troca de óleo, mecânica em geral, injeção eletrônica, suspensão, troca de correias, freios, embreagem, check-up geral no seu veículo. Profissionais especializados e experientes. Estamos na Avenida Senador Hermínio de Moraes, 366, Sobral. Ligue e agende seu serviço. 3613-1928 ou pelo WhatsApp 88 998 34 4568 e aproveite nossas promoções de inauguração. Personal Car, sua oficina mecânica em Sobral.